Regiane Ciola, do Fato Mandacaru. Hoje nós vamos conhecer o grupo Unidos da Fé, que é o grupo de Folia de Reis. Caminhando com o Santo Reis. Isso mesmo, né? E eu tô com o embaixador, gente. Tô emocionada que eu quero conhecer essa história de tem você. Tem outro embaixador também. Tem outro, né? Meu neto, embaixador. Ai, que legal. Seu Gabriel, quantos anos fazendo Folia de Reis em Maringá? Aqui em Maringá? Quer ver? 43 anos aqui em Maringá. São Jorge do Ivaí, o segundo foi em Rolândia, o terceiro foi aqui em Maringá, mas o Unidos com Fé, e agora nós fomos caminhando para Santo Reis, quarto grupo. Esse é o quarto grupo. Esse que fez todas as festividades do ano aqui em Maringá é esse último foi grupo. Foi feito o Unidos com Fé que está fazendo. Ah, Unidos com aí, Fé. Aí o Unidos com Fé arriou, né? Aí nós formamos o grupo Caminhando com Santo Reis. Mas, seu Gabriel, era mais forte a tradição há 40 anos, há 20 anos atrás do que hoje? Era mais forte. É. Era mais forte, né? Verdade. As pessoas queriam mais receber vocês? As pessoas, parece que o pessoal tinha prazer de receber a Folia de Reis, né? É. Mas também não está ruim não, o pessoal está recebendo com muito amor mesmo, tá? Graças a Deus, tá? Estamos sendo bem recebidos. Então vamos conhecer o resto do povo. Então, falta o Geraldo, não chegou aí. Ah, depois a gente faz. Muito obrigada. Muito pessoal. Olha, gente, sabe o que é legal aqui? O que mais me chamou a atenção é que é vô, filho e o neto. E esse rapaz aqui, no dia que nós encontramos a primeira vez, falou uma coisa bem que ficou marcada aqui na minha cabeça, sabe? Nós estamos lutando para não deixar morrer. É isso mesmo? O que acontece? Ah, hoje em dia nós não temos muita fluidez, né? E os que cantam por direito são poucos, né? Então é difícil a gente conseguir cantores, músicos. Então a gente sempre está lutando para conseguir, para ter as pessoas, né? Nós temos bastante pessoas de idade que tem dificuldade, mas a gente sempre lutando para poder manter a tradição. Então, mas vamos chamar então esse povo de Maringá, faz um apelo para que nós, venha a gente faz a todo tradição dia. Todo e dia. Participar do grupo. O que a pessoa precisa conhecer? Eu acho que precisa saber mais o que é freguês, conhecer, né? Antes de mais nada, a Folia de Reis é uma tradição religiosa. Então ela está ligada muito, né, também, com a espiritualidade, né, com a religiosidade. Né? Exatamente. E o que vocês fazem durante o ano para, vamos dizer assim, existe uma preparação, alguma coisa? Acho que quem tem mais pode falar mais sobre isso é o senhor, né? Não, ele também pode. Ele também pode. Então, Na verdade, durante o ano eles ensaiam, tocam. Tem as reuniões, que tem as prestações de contas das festas, né? Uhum. Da festa. Aí geralmente eles marcam uma reunião já com ensaio, né? Discute os assuntos que tem que fazer e geralmente já dá uma ensaiadinha para não perder o ritmo, né? Uhum. Da toada, para poder sempre estar. Manter o ritmo, para não esquecer, essas coisas assim. Essa saudação a gente faz quando a gente chega nas casas e a gente encontra um presépio. A gente já carrega o presépio que meu filho falou na bandeira. Então ali temos a Sagrada Família. Jesus, Maria e José. E óbvio, os três reis santos, Divino Espírito Santo e Estrela da Guia.
Então, quando a gente encontra, ainda mais um presépio lindo igual esse daí, a gente sauda ele assim. A todos que estão aqui presentes, recebam uma saudação dos três reis do Oriente. Os três reis do Oriente que enviam a saudação, e todos os seus familiares recebam a santa bênção. E a todos que estão me ouvindo, devotos dos seus reis, terão seus passos dirigidos para a proteção dos três. Sabemos que a companhia tem tradição em sério, porque todo fulhão tem um cargo muito sério. Desde a formação do mundo, que por Eva não ficou, o Criador prometeu que mandava o Redentor. Mas com o passar do tempo, o povo se contaminou, e Deus mandou o dilúvio, e todo o povo acabou. Restou Noé com a mulher, com três filhos e três noras, e formou todo esse povo que é a geração de agora. Então lembrou Deus da promessa que ao povo havia feito, e mandou seus profetas para instruir os seus eleitos. Durante vários séculos, os profetas se diziam que na cidade de Belém era de vir o Messias. Na verdade, naquela época lá, o pessoal não era só o que fazia fé, né, pai? Enquanto a companhia, a filha de Reis, estava caminhando, ele ia até o dia 6 para vir fazer a chegada. Então já tinha os familiares, amigos, eles já iam passando para depois recolher as prendas, trazer, matar, né? Geralmente era no dia 6 que fazia a festa. Vocês, o dia 6 fizeram lá na prefeitura, foi o dia que eu fui lá. Fiz fotografia, tudo de vocês lá. Inclusive, depois não deu para a gente para ir, porque o John tinha ido viajar, mas no domingo eles ainda cantou, hein? Cantou no 7? E teve a festa bonita também, dia 13. Dia 13. Foi bonita a festa? Deu bastante gente. Apesar da chuva, né? Mas eu gosto do pessoal. Faz para atrair mais gente para participar? É difícil? Na verdade, a Companhia de Reis, depois o João pode falar um pouquinho também, e o meu pai. Eu acho que, na verdade, a Companhia de Reis é gosto, sabe? As pessoas conhecerem, por exemplo, que numa matéria dessa, ela é muito importante. Por quê? Porque pessoas vão conhecer e, de repente, pode florar aí um fulião, entendeu? É futuro fulião. Porque, na verdade, tem que pessoas, às vezes você chega. Eu comecei com 8 anos de idade tocando, hoje 18 anos já de Companhia de Reis. E ainda você chega em lugar que as pessoas falam: nossa, tem Companhia de Reis no Maringá? Eu não sabia. Né? Há muitos anos que eu vim, você fala: pois é. Gente, não tinha como ser diferente pra você, né, Jonathan? Porque eu vou e o pai também já tava junto e aí o neto também entrou. E é uma coisa assim, além. Toca dentro do coração, toca. Desde pequeno. Mas daí eu ia junto, né? Participava e fui pegando gosto. Você vai conhecendo. Hoje eu faço faculdade de música, fui pesquisando, né? Pra saber e tudo mais. Então, assim, depois que você conhece, aí o gosto é maior. E aí tem um vocal. E a folia então influenciou muito, inclusive, nessa sua escolha? Sim, bastante. Eu comecei pequeno e comecei tocando pandeiro, tem vídeos, gente. Comecei cantando,
E aí fui pegando gosto pela música, né? E hoje trabalho... Conta uma história de quando você era pequeno, que a folia chegava na sua casa, ou que vocês iam... Eu lembro até hoje, meu primeiro dia, que eu era pequeno, a gente voltava na casa, e aí passou meu avô, ele não tinha saído com eles. Cantaram na minha casa, ele passou a rua e foi cantar na outra casa. E na época tinha o Vitor, né? Cheguei, eu falei pro meu pai, eu quero ir, né? Aí minha mãe falou assim, não, você não pode ir sozinho, você quer? Meu pai falou, não, se ele quer ir, eu vou junto e eu acompanho ele. Aí eu fui atrás, a gente foi andando de casa em casa, e eu lá atrás, já olhando, curioso e tudo mais. Tinha esse Vitor que na época cuidava, que era o presidente, aí ele chegou e falou assim, você quer cantar? Aí eu olhei pra ele, ele até hoje, eu falei assim, quero. Aí ele me empurrou assim, e eu comecei a cantar. E nunca mais parou. Aí não parei. Eu lembro até hoje que a hora que eu abri a boca, que eu cantei, esse aqui já olhou pra trás. Tem alguma coisa diferente aí, né? É o DNA falando mais forte, não é? Tem alguma coisa diferente. E até então você não tocava nada, não, então? Não, tocava nada. Eu só ficava observando. Ah, tocava com ele. É, aí depois um dia eu peguei, aí eu lembro de falar assim, o Tamir falou assim, isso aqui, vou te ensinar a tocar pandeiro, né? Ele tinha um pandeiro branco, até o pandeiro era maior que eu, grandão assim, pandeiro. E aí eu peguei o pandeiro e aprendi a tocar assim. Aí eu ficava o ano inteiro, depois de tempos assim, escutando vídeo pra aprender. Ia na casa do meu avô, ficava pegando violão, pegava viola, ficava brincando. Minha avó brigava, de ontem você vai quebrar esse violão, guarda esse violão. Seu avô vai brigar, vai desafinar. E eu lá mexendo. E foi aí que eu peguei gosto. Adorava. E o vô? O vô não dizia nada, deixa o menino. O vô tava tudo cheio de alegria. Né? Eu adorava que a folha de reis ia na minha casa e tem um costume de a bandeira pousar na casa de alguém durante os dias. E eu gostava muito que ia, né, cara? Porque daí eles deixam a bandeira e deixam os instrumentos. Aí eu se mexia de todos os instrumentos. E a hora que meu pai falou, e o quadro da caminhada que dá certinho. E ele faz o capricho, sabe? Todo dia 4, por mais que caminha, que a bandeira caminha sempre, a bandeira pode entrar. Aí eles vão lá e cantam normal, depois canta parabéns, e aí pós instrumento, pós a bandeira, vai, tá bom, tirar de divertir. A bandeira de Santo Reis, nela tem o desenho do presépio. São José, Nossa Senhora, os Reis Magos, a Estrela Guia e o Menino Jesus. Para nós, ela é um significado de bênção. E ela significa para nós o que era para os três Reis Magos do Oriente, a Estrela do Oriente. Então ela é a nossa guia, né? Ela que nos guia. Então, tudo é em torno da bandeira. É das pessoas, as pessoas recebem, os reis pegam a bandeira. Tem pessoas que fazem palmas com a bandeira. Né? As pessoas, a gente canta na casa, eu vou passar a bandeira dentro de casa para abençoar, pede bênção, né? Para que seja tudo abençoado. Então, bandeira para nós representa muito, muito. Seu Gabriel, qual que é a história que o senhor tem aí na cabeça do senhor, assim, que marcou a sua vida com a Folia de Reis? Onde foi? Olha, a história que marcou a minha vida na Folia de Reis, gente, foi no primeiro grupo que eu formei lá em São Jorge do Ivaí. Tá? Foi tudo parente, tudo da família, tudo, só tinha uma pessoa que era até o presidente do grupo, que não era parente, mas era compadre. Uhum. Então ali comecei a florir
a fé. Mas vem, já vem dos pais da gente, senão meu pai, senão minha mãe, eles gostavam muito da folia de reis. Eles não eram embaixo, não era folião, mas eram reiseiros. Tinha que receber em casa, a maneira, tudo humano, a folia de reis ia em casa. Posava em casa, naquele tempo, posava em casa a folia de reis, tudo o pessoal da folia de reis, posava na casa da gente. Jantava, almoçava, no outro dia que ele saía, né? Aí, formei esse grupo da Enrolândia, depois mudei em São Jorge do Ivaí. Aí mudei para Rolândia. Lá, peguei outros folião lá, formei outro grupo lá em Rolândia, tá? Esse menino aqui não estava lá em Rolândia, não. Tá? Ele não estava lá. Formei outro grupo lá em Rolândia, muito bom também. Foi mais 8 anos lá em Rolândia, cantamos lá também, no sítio também, tá? E aí foi tomando gosto, né? Cada vez mais da folia de reis. E visita nas casas, nas famílias, na igreja, né? Tem muita apresentação nas igrejas também. E aí foi, aí depois que o Diário de Rolândia vim para Maringá, eu fiquei uns 3 anos parado aqui em Maringá, tá? Aí formemos o grupo Unidos com Fé, aqui em Maringá. Foi uma maravilha o grupo, foi 24 anos, né? 24 anos no grupo Unidos com Fé, tá? Aí deu um problema no grupo, né? Deu um problema no fulião lá, nós saímos do grupo. Saímos do grupo, formemos outro grupo, formei esse agora, Caminhando com o Santo Reis, tá? Então, gente, a gente sai da igreja, sabe? E qual que é a igreja de vocês? É aqui do bairro? Aqui, é Nossa Senhora do Rosário, paróquia Nossa Senhora do Rosário. Todo ano vocês participam da missa de festividade de Natal e depois sai para... Participa da missa, da igreja, toma comunhão, tudo, faz tudo. O padre dá a benção. O padre dá uma benção especial. O padre dá uma benção especial. Tá? E aí nós saímos encaminhados. Tá? Ainda vai até o dia 6. Todo dia, todo santo dia. Tá? Dia 6 nós canta. Agora nós fazemos a apresentação lá no, na prefeitura. Na prefeitura, né? Aí faz a apresentação na prefeitura, mas nós seguimos cantando, dia 7 nós canta de novo, mais um dia, que é domingo, tá? E a festa faz sempre o segundo sábado depois do dia 7. Teve algum momento assim que diminuiu muito o movimento da folia, como nesses 3 anos que o senhor ficou parado aqui, que o senhor temeu, vamos dizer assim, que agora acabou? Pois é, rapaz, aí que foi um problema, que eu fiquei parado, uns 3 anos aí parado, né? E pensar de como é que eu vou fazer? Eu não quero parar. Eu nasci dentro do Santo Reis e eu tenho que seguir. Como é que eu faço? Aí o Geraldo, esperando ele aqui, aí o Geraldo chegou aqui em casa. Gabriel, você não vai cantar mais para Santo Reis? Eu falei, eu não tô parado, eu vou entrar no outro grupo, lá para o Sarandi. Falei, não, nós vamos formar um grupo. Aí nós formamos um grupo aqui, ó. Caminhando com o Santo Reis. E aí a gente deu continuidade. Tá? Não tem vontade de parar, não. Tá? Apesar da idade, que já estou com 81 anos, né? Apesar da idade, mas ainda estou com coragem de caminhar mais um pouco ainda. Eu falo, se eu chegar com 81 anos, eu tiver a saúde e a vontade de ter a voz, né? E ele pega essas ruas, essas subidas aqui do Riquelme, você tem que acompanhar, porque ele vai. Não é muito assim engraçado, eu admiro muito meu avô, porque todas as casas, o Fulano tá cansado, né? Porque canta o dia inteiro. Aí chega, vê um banco, o Fulano senta. Ele não senta, ele só senta quando chega numa casa que tem uma janta, que a pessoa dá alguma coisa para comer, aí ele senta. Mas sentar, do contrário, não. E ele... É porque ele está conectado. Vixe! Né, seu Gabriel? Fala a verdade, o senhor está bem conectado. Assim, aí, quando termina a conexão, aí o senhor fala: agora eu já fiz o meu trabalho. Agora, vamos para cada um deles, né? Cada um de vocês aí responder, eu tenho certeza que cada um vai responder com. Todo mundo sente a mesma coisa, mas vai responder com palavras diferentes, né? O que, que é ser um folião de Santo Reis, o que, que é também, né, participar, fazer parte de uma companhia, né, de Santo Reis. O que, que é? O que, que você sente dentro, cada um de vocês sente? A gente sente, sabe o que? A gente sente uma força do Espírito Santo. A gente sente aquela força mesmo forte,
que o Espírito Santo está com a gente. Porque o Reis nasceu depois do nascimento de Jesus. Depois que nasceu Jesus Cristo, aí foi que nasceu a Folia de Reis. Tá? E a gente tem aquele ideal que depois do nascimento de Jesus foi que formou a Companhia de Santo Reis. E a gente então, segue essa tradição, segue esse amor através da bandeira, que é a bandeira sagrada, que é São José, Nossa Senhora, o Sagrado Menino Jesus, o Divino Espírito Santo, a Estrela da Guia e os três Reis Magos do Oriente. Então a gente segue. Então para a gente é o prazer da vida estar tocando essa caminhada. Tá? Acho que depois de uma definição como essa aí vai ser difícil para você dizer algo mais. O que eu mais sinto é amor. É, a gente passa a gostar muito de Reis, uma felicidade muito grande. A gente durante o ano escuta Filho de Reis. Eu aprendi muito com Filho de Reis. As pessoas às vezes não entendem porque não está presente. Né? Nós já vimos, eu já presenciei, imagina ele com 40 e poucos anos, né? Presenciei coisas que não tem explicação. Né? A gente chega na casa no outro ano a pessoa, olha, eu recebi uma graça depois que eu recebi tudo ele. Então nós queremos que vocês vão lá em casa. Próximo. Na minha casa, eu tô lá no Mandacaru. São bem-vindos. E aí, quando eu fiz o meu trabalho de TCC é sobre a Filha de Reis, né? Por tanto amor que eu tenho. E aí as pessoas vão perguntando, mas por quê? O que, que você sente? Eu falo assim, você quer saber o que eu sinto? Você quer entender? Venha comigo. Você tem que andar comigo. Você tem que ver as pessoas receber bandeira, você tem que presenciar, você tem que ver o que, que as pessoas sentem, você tem que ver a alegria, você tem que ver a tristeza, você tem que sentir o cansaço, tem que sentir o sol, a chuva, tem que ver os dedos calejar de tanto tocar, a voz ficar rouca de tanto cantar. E você faz, mesmo assim, no último dia você está ali ainda fazendo isso. Então assim, não tem explicação. Não posso conseguir dizer para você que, com palavras, né? É amor, assim, e é uma fé muito agora grande. Como sobrou pouco, inclusive, para você dizer, né? Ficou por último, então vou tirar da pergunta aqui do seu pai para fazer uma para você. Aquilo que vocês sentem, né? Que é a presença, né? Do Espírito Santo, é só naqueles dias ali, dos dias de folia, ou acompanha vocês durante o ano? Porque na verdade eu acho que acompanha durante o ano, porque quando a gente se encontra ao domingo, ou se encontra numa festa, ou qualquer encontro de família, nunca, acho que desde que eu me conheço por gente, eu nunca posso falar para você assim que não surgiu o assunto da folia. Então quer dizer que é uma coisa que está presente na nossa vida 365 dias por ano. O ano todo, entendeu? E o que eles falaram é verdade. É uma mistura de amor com devoção, com paixão, porque eu, como eu sou baixão, palhaço, né? Cara, a gente, desde o momento que você colocou a farda e que você sai, você não para mais, entendeu? Você está sempre dançando, sempre brincando com um, brincando com o outro. E quando chega, nem falou, quando chega o final do dia, à noite, que a gente para, né, 10, 11 horas da noite, você tá exausto, você vai dormir todo dia, parece que você já acorda cansado, você fala assim, não, hoje eu não vou aguentar, hoje não vai dar para sair. E a hora que você coloca aquela farda de novo, é uma força, você se renova de uma maneira que eu não sei para onde vai acontecer, entendeu? Então você vai os 12 dias, você caminha ali, o Padre Sebastião, que é o meu padrinho, ele vestiu os 12 dias. Eu não deu para sair por causa do meu trabalho, então eu não consegui sair. Mas ele tem 66 anos. Ele saiu os 12 dias, da véspera, né, até o dia depois, mais a chegada. E ele falou assim, eu não vou aguentar. Pois ele aguentou. E... Explica para mim, né, os personagens, porque eu vou falar uma verdade para vocês.
sempre li bastante sobre a folia, sempre me interessou. Em São Paulo, de onde eu venho, né, meu avô recebia na casa dele, mas eu não conhecia, nunca tinha visto ao vivo, de verdade. Então foi muito emocionante ver vocês. Fala dos personagens que tem dentro da folia. Eu posso buscar, eu trouxe uma máscara ali. Pra, pode, por favor. Pode ir falando. A folia de reis, ela tem uma organização. Cada pessoa, cada folião tem uma função. Não é? Eu e meu avô, hoje eu sou embaixador graças a ele. O embaixador, você pode, vai encontrar o nome de embaixador, de mestre, de chefe, né? Porque ele é a pessoa que vai estar sempre à frente. Ele vai estar sempre perto da bandeira, ele vai guiar, ele vai cantar. Os versos, o que nós cantamos, são versos feitos de 4 estrofes. A segunda estrofe e a última rima. Ela deve rimar. Então, por exemplo, com A eu escrevo o anjo que voando desceu do céu. E aí, os versos também, além de ser versos que nós temos, versos que já temos, que são ali decorados, nós temos versos criados na hora. Né? Na hora a gente precisa fazer um verso. Então aconteceu uma cena, né? Vocês chegaram aqui, aí vocês falam, eu quero que vocês cantem pra mim, né? Aconteceu isso, eu estou pagando uma promessa. Então ali na hora, eu não, é uma explicação assim, como que você faz isso? Com certeza é algo que... É a conexão. Conexão, porque na hora a gente consegue criar um verso. E em sintonia, todos em sintonia. Inclusive. E aí eu vou criar o verso. Porque um pode criar sozinho uma coisa, né? Em sintonia. E aí tem a função da pessoa que está na frente, que é o contramestre, o que vai te ajudar. Ele sempre vai fazer um dueto com você. A função do contramestre, eu acredito que seja mais difícil que a do embaixador. Porque ele tem que adivinhar o que o embaixador vai cantar. E ele tem que fazer a voz para duetar com o embaixador. Imagina, ele tem que ficar olhando na boca ali para saber o que vai sair. Que porque vai ele tem que sair. É uma segunda voz. É uma segunda voz. Canta um pedacinho da Jandaia. Qualquer pedacinho. Que hora tão bonita, ai, oh, que hora de alegria, ai, então eu tenho que ficar aqui duetando com ele, mas prestando atenção nele. O que ele vai cantar? Né? Junto com ele. Aí depois a gente cantou um verso, uma estrofe, aí os outros seguem nós dois. Aí eles vão responder com outras vozes para fechar como um grande coral mesmo. Então cada um com sua voz vai responder ali e aquilo que a gente cantou. Palhaços. Os palhaços são ao mesmo tempo os reis, é isso? Os palhaços eu vou deixar para o palhaço. Ele trouxe então, até aqui, ó. A máscara, que os palhaços, o palhaço, na verdade, a tradição diz, do princípio, meu pai sempre falou, e a gente que entende, fala que o primeiro sentido dos palhaços que surgiu foi na época que quando Jesus nasceu, Herodes queria matar Jesus, achando que ele ia tomar o lugar dele, porque ele falava rei dos judeus, nasceu o rei, né? Então ele, com medo, ele mandou procurar menino Jesus, porque ele queria matar para terminar. Só que no caminho, enquanto os soldados de Herodes estavam procurando Jesus, Maria José tinha que sair de Jerusalém. E para sair, como que ia escapar dos soldados, você estava todo cercado. Então, ouvia um grupo naquela época, não sei se era saltimbancos ou o quê, palhaços. Então,
por Deus, né? Eles anunciados por Deus, eles fazendo palhaçadas para poder distrair os soldados e a Sagrada Família conseguiu passar e fugir. A lenda conta isso. Né? É, a lenda conta isso. Aí foi quando surgiu a... Distraíram, né? Eles aí quando surgiu a companhia, aí veio o Bastião, que é os palhaços. Que nós somos os guardião da bandeira. Nós, aonde você vê a bandeira, você pode ver que vai ter um palhaço ali. Outros vai estar lá brincando, fazendo palhaçada, mas vai estar um lado da bandeira. A gente tem que cuidar da bandeira para as pessoas não arrancar, não rasgar. Outros querem prender a bandeira. A fé é muito grande. As pessoas querem puxar as bandeiras, coisas, né? Tirar uma fita para pagar uma promessa. Então você tem que estar de olho nela. E nós somos responsáveis também, no caso, né, o Jonathan explicou lá naquele dia da apresentação, que não é só uma alegria. Você tem que dançar para dar um ritmo. Por ele estar cantando, você tem que dar aquele ritmo de alegria, de música. Eu sempre pensei que os palhaços, na verdade, representavam os reis também, não? Exatamente. Eles, na verdade, eles representam. Porque tem muita gente que faz a ligação. Ah, não fala os três palhaços. Tem gente que fala os três reis. Os três reis, entendeu? Uhum. Mas, na verdade, o palhaço, ele não é... justo os três reis. Os três reis são os três reis e os palhaços são outros personagens que surgiu após a visita dos três reis. E são personagens tão fortes que no fim eles carregam o palhaço, mas ao mesmo tempo representam os três reis. Impressionante. O palhaço também tem uma função muito grande, muito conexa com o embaixador. Porque às vezes, como tradição, a pessoa pegou, recebeu a bandeira, aí a pessoa vem e coloca uma flor na bandeira. Então, o que acontece? De tradição, a gente tem que saber por que ela está colocando aquela flor aqui naquela bandeira. Então não tem como eu parar de cantar e perguntar por que você está colocando essa flor. Dá um bastião, né? O palhaço vai lá e fala assim, dona, a senhora está apanhando essa flor por quê? Ah, é uma promessa. O bastião chega no embaixador. É uma promessa, ou uma intenção. Aí nós, né, vamos criar um verso saudando aquela flor, agradecendo que ela... seja bem-vinda, né? Exatamente, agradecer e falar e orar pela intercessão, para que seja atendido aquilo que ela está querendo, enfeitando a nossa bandeira. Entendeu? Agora você quer ver a coisa mais linda? É que às vezes quando acontece isso, a pessoa coloca lá na bandeira uma fita, uma rosa, uma fotografia, porque esse ano teve bastante foto na bandeira, pessoas fizeram promessa. Aí quando você passa esse ano, por isso que eu falo que é uma emoção, é uma coisa que não tem sentido, é só que você estando ali e participando e vendo. De repente, quando você passa daí um ano ou dois, você volta na casa daquela pessoa, coloca outra fita, ou outra rosa, ou outra foto. Aí você pergunta de novo, ela fala assim, é que eu recebi a graça. Entendeu? Não tem. Olha, eu acho que a gente ficaria aqui o dia todo. Não vamos deixar morrer a tradição da Folia de Reis em Maringá, por favor. Ligiane Ciola, do Fato Mandacaru.